Alguém colocou fogo num bate-símbolo no telhado da loja Gambi. Um sinal ou uma ameaça? É hora de descobrir. Creio que não se esqueceu de mim, Batman. Azrael. Os dias sombrios chegaram, Batman. A profecia se tornou realidade. Das cinzas de Arkham City, as chamas sobem. E Gotham queima. O que você quer? Posso ver as mesmas chamas nos seus olhos. Antes desta noite acabar, este mesmo fogo irá te consumir. Gotham precisará de um novo salvador. Um novo guardião. Um novo Batman. Eu ainda estou aqui. Você não pode carregar este fardo para sempre. Eu lhe estudei por muito tempo. Você tem um código que te impede de matar. Então também não matarei. A Ordem previu isso. Chegou a hora de passar o manto para outro guerreiro. Para mim. Se puder provar suas habilidades, quando chegar a hora, considerarei a possibilidade. Antes, você deve mostrar que é digno para me substituir. Como quiser. Conclua o desafio sem ser atingido para provar que é digno. Prove que está pronto. Na próxima vez vou provar meu valor. Se esforce mais, novamente. Foi só o começo. Há mais desafios pela frente. Entre em contato comigo assim que estiver pronto. Senhor, capturei a performance de Azrael. Bom trabalho, Alfred. Faça os testes fisiológicos habituais. Minha compreensão de que o senhor o considera seu sucessor está correta? Não sabemos o que acontecerá depois dessa noite. Vou manter contato. Azrael está esperando seu próximo teste no telhado oposto ao prédio da Gotcorp. Ele é forte, rápido, mas ele tem valor. Estou pronto para um novo desafio. Cabeça.
mostrou muita habilidade. Voltarei quando estiver pronto para o próximo desafio. Não importa a dificuldade do teste, eu prevalecerei. Outra demonstração de competência, senhor. Claramente, ele estudou profundamente suas técnicas durante o tempo que passou em Arkham City. Testes iniciais mostram que ele está usando um estilo de luta idêntico ao seu. É preciso muito mais do que isso para defender a cidade, Alfred. Concordo, senhor. Coletarei os dados desse encontro e juntarei com o material que tenho referente ao primeiro. Avise-me se precisar de algo mais, senhor. Azrael está no telhado do Oblivion Bar. Ele quer o capuz? Tem que fazer por merecer. Desafie-me novamente, Batman. Estou pronto. Você é um guerreiro competente, mas um desafio final lhe aguarda. Entre em contato quando estiver pronto. Quando eu voltar, prepare-se para a minha vitória. Ele é muito persistente, senhor. Parece que o senhor ainda não se convenceu. Continue coletando os dados, Alfred. Creio que seja do seu interesse saber que andei pesquisando a insígnia na armadura de Azrael e parece que ela carrega a ideia da Ordem Sagrada de São Dumas. A Ordem data de centenas de anos atrás. Eles fizeram um juramento para proteger Gotham, mas os registros são poucos e muitos especulam que a sua existência não passa de um mito. Bom trabalho, Alfred. Veja o que mais consegue achar. Pronto para enfrentar seu último desafio. É o mais difícil de todos. Somente um sucessor digno pode completar o desafio sem ser atingido. Mantenha o foco. Perdoe-me. Não perca a concentração.
Merece ser elogiado, Azrael. Passou no teste. Entrarei em contato quando tomar minha decisão. Não há decisão para ser tomada, Batman. Já estou pronto. Eu decido como isso funciona, você não. Cada momento que você desperdiça, Gotham cai ainda mais. Tome logo a sua decisão ou ela será perdida para sempre. Senhor, confirmamos a identidade de Azrael. Seu verdadeiro nome é Michael Lane. Ele era um policial do DPGC até ser demitido por questões psicológicas. E a partir daí? Bom, ele desapareceu da face da Terra. Isso deve ter acontecido quando foi recrutado pela Ordem de São Dumas. Tudo fica definitivamente mais peculiar, senhor. O bate-computador captou uma irregularidade na fisiologia de Lane. Nunca vi nada parecido com isso. Envie os dados para a torre do relógio. Posso analisá-los de lá. O senhor está certo. A coisa tá meio feia pra Bat-família, não é? Veja o lado bom. Sua lista de compras de Natal está ficando menor. Vamos encontrar no cérebro do Azrael, morceguinho. Quem sabe não há um bobo da corte maligno lá. Identidade confirmada. Agora. Não sou neurologista, senhor, mas posso afirmar com certeza que isso não deveria estar em um cérebro. É um microprocessador implantado cirurgicamente que interage com o lobo temporal. A região do cérebro usada para armazenar e acessar lembranças. Quais memórias, senhor? Visualizando. Azrael, o protetor da fé e defensor da pureza. A Ordem de São Dumas zelou por Gotham nos últimos 500 anos. E você jurou continuar o nosso legado. Você estudou o Cavaleiro das Trevas durante muitos anos. Aprendeu todas as estratégias, analisou todas as táticas e decorou todos os movimentos. Agora, complete sua missão. Procure o Batman. Prove o seu valor e que você é digno de ser o sucessor dele. Apenas depois de ganhar a confiança do Batman, você poderá cumprir o seu destino. As intenções dele parecem mesmo legítimas, senhor. Está sugerindo que essas memórias foram adulteradas? Sim. Alfred, lembro de ter visto esse símbolo em Arkham City. É o idioma sagrado da Ordem. Eles implantaram marcadores em memórias de Lane para modificar inconscientemente seu comportamento. Se eu encontrar os outros marcadores, conseguirei reconstruir a forma da onda e revelar a mensagem. A análise não encontrou nada. Tenho que encontrar os marcadores. São a chave para descobrir a mensagem. A verificação no marcador reconstruiu parte da forma da onda. Está funcionando. Outra parte da forma da onda foi restaurada. Quase lá. Provavelmente há mais um marcador para ser encontrado.
É isso. A forma da onda está completa. Isso deve revelar a mensagem. O Cavaleiro das Trevas está atrapalhando nossa causa, evitando que o mal de Gotham enfrente a justiça verdadeira e divina. Depois de provar o seu valor, espere o momento certo e ataque-o sem piedade. Assuma seu lugar de direito como o novo guardião de Gotham. Um guardião inteiramente dedicado e incansável em sua missão de proteger a cidade. Eles certamente não me diram as palavras, não é, Mestre Bruce? Como o senhor irá impedi-lo? Ele não vai. Lane. Lane está morto. Sou Azrael, cavaleiro da Ordem de São Dumas. A Ordem mentiu para você. Roubou seu livre-arbítrio. Mentiroso! Você está no caminho da justiça! Estamos no mesmo lado, Michael. Não! Não! Eu sei quem sou! Eu sei o que estou fazendo! Nesse caso, a escolha é sua. Protetor da fé, você sabe o que deve ser feito. O Cavaleiro das Trevas deve morrer. A espada clama por ti, Azrael. Seu único e verdadeiro mestre. Ele está em seu caminho. Gotham será sua. Não precisava acabar assim, Michael. A escolha sempre foi sua. Mais direito sobre essa cidade do que você. Eles sabem o que é necessário para derrotar as forças do mal. Seu método foi manchado pela maldade. E agora, Michael, eles têm você. Não são melhores do que os monstros que você luta? E para onde o seu código levou? Você decepciona cada vez mais esta cidade. Se você deseja que isso acabe, terá que me matar. Sabe que isso não acontecerá. Então, Batman, nossa luta continua. Até um de nós morrer. Mexa-se, Lane. Aproveite bem esta vitória. Seu tempo acabou, Batman. A maldade de Gotham cresceu sob o seu reinado. Os criminosos prosperaram e os inocentes foram condenados. É necessário que haja um poder supremo. A justiça divina agirá sobre todos nós. Eu gosto da roupa, morcego. Ele está sendo uma competição e tanto. Não parece real, Batman. Não imagino o que o Jim vai fazer. A Bárbara... Tá de errado comigo. Você tava doente. Mas você tá melhorando. Sua cabeça... Não precisava ser assim, Lane. Seu orgulho não lhe deixa ver a verdade, Batman. Ver que sou o novo protetor de Gotham. Não precisa seguir a ordem. Liberte-se. Seu destino está traçado. Vou fugir daqui e concluir minha missão de eliminá-lo. Esse cara sabe como fazer. Ele mata os vilões. Você tem que melhorar.
O Cash disse que são dele.